gente, 20 aninhos, tô velha. As rugas tá aparecendo aqui já. Meu Deus. Olá, amores. Hoje eu venho aqui fazer um concurso cultural, como vocês já viram aí no título, e é em comemoração ao meu aniversário. Se você estiver me assistindo hoje, no dia 17, hoje é o meu aniversário. Caso não esteja assistindo, meu aniversário foi no dia 17. E pra comemorar, né, quem ganha o presente é vocês. Então eu vou passar uma vinheta rapidinho com algumas fotos minhas quando era pequena. E logo em seguida eu mostro os prêmios para vocês e as regras. Então continua assistindo. Vamos lá. Só vai ser uma ganhadora. O sorteio vai ser nacional. Isso quer dizer o quê? Né? Que é só para quem mora no Brasil. Se você mora fora e tem alguém aqui, né? Algum parente que mora aqui no Brasil, você pode estar participando também. Pois assim eu vou estar enviando os prêmios para essa pessoa que você vai estar me passando o endereço. Deixa eu ver quais são as outras coisas que eu posso estar dizendo. Eu já falei, é um ganhador. E depois eu falo o resto das coisas. Então, vou mostrar os prêmios. A primeira é uma paletinha da Fenza. O pincel dela tá aqui em cima, mas deveria estar aqui embaixo. Mas vem com 12 cores. E elas têm brilho. Mas é essa paletinha daqui que eu ganhei de uma parceria. Só que eu fiquei com a outra e coloquei essa daqui no sorteio. Também vai ganhar esses lencinhos umedecidos refrescantes chá verde da Belize. Eu comprei um pra mim também, mas ainda eu não testei, então não posso dizer se é bom, mas eu creio que seja. Então vai levar também esse lencinho aqui. Vai levar também uma máscara para os cílios. Essa daqui é da Eudora Sol, e é essa daqui. Eu não vou abrir, né, pra não contar a validade, que são 6 meses, se eu não me engano. Essa daqui é enorme. E vem nessa embalagem daqui. E vai para vocês também, assim, né? Dentro da embalagem. Vai ganhar também esse batom da Natura. A caixinha dele é assim. E é esse daqui, tá? Vou tentar abrir com cuidado para vocês verem a cor. Que é esse. Espero que esteja com fiel. Não sei. Mas essa daqui, o nome é... deixa eu ver aqui. É Boca 01. Vai ganhar também esse batom da Fenza. Na cor 02, eu ganhei 4 da Fenza. E eu deixei esse daqui pro sorteio. Ele é um vermelho alaranjado e tem os brilhos dourados. Eu acho que vocês vão gostar, tá? A cor é essa daqui, eu não sei se tá dando pra ver. Vou deixar o melhor por último. Vai ganhar essa pulseirinha daqui que eu ganhei também de uma parceria. Só que não é o meu estilo. Caso você que está participando gostou dessa pulseira e, claro, dos outros prêmios, participa, vai que você ganha. E por último, é esse batom aqui da Eudora Sol Kiss Me, na cor rosa marcante, que é essa cor aqui que eu tô na boca. O de vocês está aqui, lacradinho, tá na caixinha, não tá usado. E eu vou mostrar o meu para vocês, que eu também ganhei. Que é esse daqui, ó. Gente, ela é perfeita, é mate. E eu tô super amando. E não é a última coisa, não. Tem outra coisa, que são adesivos da Camarim Pink, que eu vou deixar a foto agora. Então, também vai esses adesivos. É que ainda não chegou e não deu tempo de mostrar como eu mostrei os outros prêmios para vocês. Mas aí tá a foto, tá bom? E então, amores, as lojas que contribuíram com esse sorteio foi a Camarim Pink, a Expressão Glamour e a Zara Dias, que é revendedora Mary Kay e Natura, tá bom? Eu vou deixar o link aqui embaixo, que vai estar com formulário, com as regras, com tanto a regra obrigatória como a extra também. E o link das parcerias, tá certo? Gostaria de estar agradecendo a todas as parcerias, né, que me ajudaram a realizar esse sorteio. Claro que alguns produtos também foi eu que coloquei no sorteio, como o lencinho umedecido e outras coisas que eu não lembro agora.
Mas eu quero agradecer muito as parcerias, tanto a Shay da Expressão Glamour, que eu vou fazer um vídeo mostrando para vocês os presentinhos que ela me mandou, essa danada. Também como a parte do Camarim Pink, que as películas ainda não chegaram, mas vão chegar até o sorteio acabar. E também a Zara Dias, que fez o curso comigo e também contribuiu, né, dando um batom da Natura. Foi ela, tá, gente? A Zara Dias, que ela é vendedora, consultora Mary Kay e vende Natura. Então, eu quero agradecer muito, muito obrigada, tá, meninas? Beijão pra vocês. Então, agora vamos para as regrinhas. Então, a regra é super fácil. Você apenas tem que estar seguindo o meu blog, tá? Seguindo o meu blog e preencher o formulário. Aí, claro, responder a pergunta que é: por que eu devo ganhar este concurso cultural? Então, vai funcionar de que forma? Eu vou sortear cinco números usando o site da random.org. E entre esses cinco, eu vou ver as respostas desta pergunta que eu fiz nesse instante. E aqui eu mais gostar, é o que achar melhor. Enfim, eu que vou escolher entre esses cinco números que eu vou sortear. Um eu vou escolher e vai ser a ganhadora. Aí eu vou mandar um e-mail, a pessoa vai ter que me responder em até 5 dias, se eu não me engano. É, 5 dias. E é isso. Caso vocês queiram participar ou preencher o formulário 6 vezes, e nessas 6 vezes vocês podem estar mudando a resposta, né, desta pergunta. As chances extras eu vou deixar no blog, eu não vou falar todas para que o vídeo não fique comprido, mas é só entrar no link aqui que vai estar as regrinhas. As regras não, as regrinhas. Aff. Eu vou deixar abaixo o link para que vocês possam ver as regras extras, se vocês quiserem preencher mais vezes o formulário. Só pode preencher o formulário até 6 vezes. Caso preencha mais de 6, eu vou excluir, né? E só vou deixar 6 comentários. Ou, desculpa, 6 inscrições. Se você for menor de idade, tem que pedir autorização aos pais, né? Porque se você ganhar, eu vou ter que estar mandando o prêmio para sua casa. Então, preciso da autorização deles. Claro, o mais importante. Começa hoje, dia 17, o dia do meu aniversário. Faço 20 anos, é, tô velha. E acaba dia 18 de agosto, que é numa segunda-feira. Eu acho que é numa segunda-feira. É numa segunda-feira. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do concurso cultural, né? Que agora não pode fazer mais sorteio. Concurso cultural. Eu espero que vocês tenham gostado dos prêmios, tá? Eu queria ganhar todos eles. Eu tô aqui louca. Eu espero realmente que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de clicar em gostei. E se inscrever aqui no meu canal, que também é uma das regras extras. Pra você ganhar mais uma chance de se inscrever. Só se inscrever aqui no meu canal e clicar em gostei. Eu já contei uma. Então é isso, meus amores. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Beijos e obrigado por tudo.